Depois de ganhar experiência como arquiteto, foi mais fácil abrir o seu próprio negócio? Não, a experiência leva a vários caminhos. E um deles foi abrir o meu negócio junto com os funcionários que trabalham lá comigo, uma equipe, uma grande equipe. Quando expõe vossas criações na Casa Cor, vós me se mantém a tenda armada? Esse ano aqui, em 2009, a gente estava fazendo uma tenda lá na Casa Cor. E ela continua armada e muito bem armada, graças a Deus. Os clientes costumam modificar os projetos. Você gosta quando alguém mexe no seu? Tem uma troca de informações, assim, um ping-pong. Então, a gente devolve a bola, volta, é uma troca de... Não tem problema não, pode mexer sim, a casa é sua. Mas a edícula do imóvel não dispõe de água potável. Vossa Senhoria coloca um cano nos fundos? Tem que colocar, fazer lá uma bela de uma fonte lá, pegar uma fonte lá, porque a água sem água não dá, né? Tem que colocar. Os peões de obra ficam muito resfriados no inverno. Algum já deu uma espirrada em cima de você? Não. A peãozada é toda uma família só, vamos dizer. Arquiteto e peão é tudo igual, vamos dizer. Você tem que jogar no mesmo time. Puta sacanagem. O arquiteto de renome exige que seus auxiliares coloquem a broca na arruela? Tem que colocar tudo. Prego na parede, porca na arruela. Tem que... Escreveu no leu, tem que estar lá. Todo mundo junto. O mundo das pranchetas é muito estressante. Na hora do cafezinho, comer um cookie é bom? Faz parte. Dá uma adoçada na vida aí, não custa nada, vai. A região do imóvel tem alta incidência de raios. O arquiteto precavido pede um fio terra? Todo cuidado é pouco, mas eu acho que tem que ter fio terra sim. Agora eu vou entrar também, né? João Armentano, após este programa, você vai jantar ou já veio comido de casa? Puta, acho que vou dar uma jantada, viu? E finalmente, vossa cliente Hebe recebe os amigos em casa para uma galinha assada, mas a sala está lotada. Vossa Senhoria come a galinha da Hebe no lavabo? Comeria. Uma salva de palmas para João Armentano, totalmente excelente na bola na fogueira.